Olha lá o bichinho. Pessoal, eu ia passando ali, tem um carreador ali, ouvi o barulho do gato miando, aí vim aqui para ver e vi que ele tava, que ele caiu aqui dentro dessa fossa desativada, né? Essa fossa aqui já tem muitos anos que está desativada, pessoal. Essa casa aqui, ó, eu morei nela muitos anos atrás. Aí depois foi construída uma sede lá para cima. Aí eu mudei lá para a sede lá em cima. E aqui ficou abandonada essa casa, né? Aí muitos anos aí essa tampa dessa fossa quebrou. E aí o gato caiu lá dentro, ó, um filhotinho. Aí vamos tentar resgatar ele, né, pessoal? Peguei uma luva de couro, né, para não ter problema dele me morder ou me zunhar. Peguei uma escada ali. Vamos ver se eu alcanço. Não era para ficar assim, mas caiu, agora vai ficar assim. Arrumei esse pano velho aqui, ó, para tentar enrolar ele, né? Vamos ver.
Calma, filho, calma. Calma que eu vou te tirar daí. Calma. Calma, que eu vou te tirar, calma. Calma. Ainda bem que tá seca a fossa. Vai embora, vai. Pronto. Mili, vem aqui. Olha onde ele foi parar. Oh, tadinho. E a mãe dele tá ali, ó. Já já eu vou sair daqui, é só eu pegar a escada. E daí a gata vai lá nele. E aí ele vai mamar. Mandar um abraço pro pessoal que tá chegando no canal. Tá pedindo pra mandar um alô, né? Cerca aí de 100 pessoas diariamente tá chegando, se inscrevendo no canal. E eu quero mandar um abraço aqui pro Acácio João, de Monte Mor, São Paulo. Olívio Omito, de São José do Rio Preto, São Paulo. Luiz Pinheiro, ele quer vídeo sobre pitaia. Ô Luiz, assim que eu conseguir aí, eu vou estar fazendo um vídeo sobre pitaia para você, tá? Luiz Rossi Assis, ele estava em Nova Bandeirantes, no Mato Grosso, mas ele é de Tamarana, no Paraná. Edson Santi, de Limeira, São Paulo. Francisco Santos, de Feira de Santana, na Bahia. Ele disse que gosta muito dos vídeos do canal. Muito obrigado, Francisco. Nélio Hélio, de Paraopeba, Minas Gerais. Agora eu vou tirar essa escada daqui e vou desativar essa fossa, né? Vou aterrar ela para não ter mais nenhum problema, né? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like lá para fortalecer o canal. Se você ainda não é inscrito, aproveita a oportunidade, se inscreva no canal. Ative o sininho na opção todas para não perder nenhuma novidade. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.